Olá, rapaziada, tudo bem com vocês? E eu já estou aqui com um amiguinho meu pra jogar Hospital de Animais. E esse amiguinho é... Meu amiguinho Gustavo. Sim, nós... a skin, tudo bom? Mas, gente, eu vou pedir desculpa se vocês ouvirem ruídos. É por conta que não estou no melhor quarto possível pra gravar. Ou seja, ignore ruídos, ignore se as vozes estiverem ruins. Mas, então... Bora lá. Estou aqui. Eu não sei o que o Gustavo tá falando, mas... tá bom. Bom, gente, vamos começar a jogar logo. Tá bom, gente, vamos começar então. Cara, ele parece um Barney. Ele parece muito Barney. O Barney roxo. Vamos lá esperar. Nossa, que chique. Nossa, você gosta da sua esposa? Nossa, que belo nome. Floresta ali. Não, Floresta dele. Belo nome, moço, vai lá. Meu amiguinho já roubou o café, tá? Nossa, que era diferente, né? Não posso falar coisas desse canal porque vai pro YouTube. Mas vamos falar que se eu for gravar um vídeo desse pro TikTok, eu vou falar outras coisas quando eu ver um paciente com esse remédio. Eu quero falar dos clientes. Porque senão não é paciente. Perdão, gente, vamos lá. Pera, deixa eu mudar a posição aqui. Eu acho que tá na posição boa. Não sei. Espero que sim. Só falar que se o vídeo ficar acelerado, é que provavelmente demorou muito e não tem como eu cortar partes. Vamos levar um café. Enquanto uma amiga toma café no jogo, eu tomo café de verdade. Gente, não tem como mostrar que eu tô jogando gravando na tela. Mas estou tomando um café vídeo. E minha língua. Eu estou jogando com uma mão, gente. Não falo nada. Uma amiguinha roubando o atendimento. Barney! Meu amiguinho. Eu sei. Eu tenho que fazer alguns finais. Eu não quero fazer o final de entregar ele. Que quer? De entregar ele pro Duckman. E como eu falei, gente, ignore ruído e ignore o áudio baixo. Não estou com um gravador de áudio, só um gravador de tela, porque é um saco pra juntar os dois. Você viu das duas gravações, você... Como eu falei, não reclamem do jeito que eu estou, porque eu tô jogando com uma mão. Eu vou deixar ele quebrar a janela. Vamos ver se tem uma conquista aqui. Pelo menos ele não volta mais se eu deixar ele quebrar. Oi. Nossa, George. Sei lá o nome dele, não. Não. Eita, peraí. A primeira vai ser normal, outra normal ali. Gustavo não faz isso. O vídeo pro YouTube é classificação baixa, Gustavo. A classificação do YouTube é criancinha. Ignorem isso, gente. Finge que nada aconteceu por meu vídeo não ser desmonetizado. Oi, irmão. Gente, eu já fiz conversas com o médico. E se você conhece o jogo, provavelmente você já sabe que o nome dele é realmente Ron da contabilidade. Não é... Ele não trabalha na contabilidade. Na verdade, ele trabalhou aqui no hospital. Estava pela última vez que eu vou te pedir que o YouTube tá com classificação pra criança. Ele virou... O que, Val? O que será? Eu tô testando.
Nossa, minha janela. Eu não vou pagar isso, não fui eu que quebrei. Não fui eu que quebrei, eu não vou pagar. Se descontarem do meu salário, eu vou caçar esse bicho. Tomando cafezinho no jogo, tomando cafezinho na vida real. Nossa. Tem que tratar paciente só, não. Eu acho que eles estão se tratando, né? Gente, sempre que eu vou pesquisar esse jogo, eu acho as pessoas falando Animal Hospital. Tá bom, Animal Hospital. Aí eu falo, ah não, mas é em inglês. Ok, então. Vocês vão entender o que eu tô fazendo. Eu acho que dessa vez, então se eu estiver errada, perdão. Gente, eu vou colocar minha xícara ali rapidinho. Vou ajeitar o estalinho na perna. Então, vou ficar parada aqui meia hora. Eu não posso cortar a parte do vídeo por causa dessa edição que eu uso. Olha eu, sou um cabrito roxo. Eu não tenho dinheiro. Quanto dinheiro que você tem, Blá? 159. Nossa, tem um a menos. Nossa. Quem falou? Mas você tem foi 2 vezes melhor. Nossa. Janela de check-in extra. Cara, você compra esse aqui, Gustavo. Isso aqui é bom pra você. O negócio que parece um kit médico. Compra. Você que tá dando... Você pode pegar um remédio a mais. Pra você poder dar mais remédio, né? Pra você poder agilizar. Eu só vou pegar remédio de quem eu sei. Então, você viu de 4 pessoas. E cada pessoa tem um remédio só. Você vai lá atender. Vai atender o paciente. Vai. Eu tenho que comprar aqui. Eu tô de você, tá? Ah, meu Deus. Tô muito estressada, né? Oi? Tá bom. Gente, eu sei que o Gustavo... Eu li o nome dele. Ah, pelo amor. Tá bem, moço? Quer uma água benta? Brincadeira. Vamos logo atender. Eu acho que você não é anomalia não, né, moço? Não. Quem viu, viu. Quem viu. Gente, sabia que eu não levo dano? Eu só morro mesmo. Apareceu aquele bicho nas câmeras. Não, depois. O que foi? É que a gente não leva dano de sanidade. A gente morre na hora. Gustavo, você pode vir aqui na sala rapidinho? Só olha pra mim. Consegui a habilidade. Ô, Valente, mano. Tu já conseguiu o Dragon do... Olha pra cima. Tô vindo pra cima. Ô, Valentina, você já conseguiu a conquista dos olhos? Eu já consegui a conquista de olhos e a conquista de achar uma solução pra eles. Taca colírio. Tá bom, se você me parece bem. Tô bastante cinema. Nossa, moça, como você é linda, né? Seu sorriso me ilumina. Seus olhos me alucinam. Seu cabelo maravilhoso, sabe? Seu cabelo me deixa abismada, com inveja. Esse sorriso... O sorriso nos faz bem. Elegância tem também. Moça, me diz onde você colocou esse implante de olhos que eu achei maravilhoso. O cara vê literalmente o capeta na frente dele e ignora. Isso é maravilhoso, sabe? Gente, eu vou parar de ser vagabundo. Quando eu atender alguém aqui e o Gustavo estiver esperando, eu vou atender as pessoas também. Eu falando com palavras bem lindas que cena do canal. Cara, eu queria tentar postar isso aqui no TikTok, só que vai ser um vídeo de 30 minutos. Quando eu postar isso aqui no TikTok, eu vou usar outro linguajar, né? Eu tenho quarto 4. Vai lá no quarto 4.
Vai tomando. Tá se tratando já. De novo, mano. Azul, vermelho, rosa. Gustavo. Cadê tu, vá? Fui atender outro animal. Cara, eu já entendi que eu não posso olhar pra cima. Tenho certeza, né? Tem pessoas que não entendem recados básicos. Não tô chamando você de burro, Gustavo, pelo amor de Deus. Pequena? Nada? Tá, gente, amigas são amigos. Medicina. Você tá indo no quarto 4? É, Gustavo, é. Vai com Deus, moço. Eu também vou. Oi. Eita, a vida tocaram, né, Fleca? Excelente, né? Ó, se quiser pegar a amizade do meu amiguinho... Tá aqui o nome dele. Eu vou comprar esse chá de menta porque ele serve. Só se eu ter dinheiro. Tá, comprei. Gus, você quer comprar pros pacientes? Nossa, eu não acredito que eu fiz isso. Eu bebi o negócio pro Dr. Harlan. Não, você tomou? Tomei. Vai dar quanto, né? Tá recuperando a cada segundo. Olha, quanto dinheiro que eu ganhei. Cara, recuperou toda a minha sanidade, eu acho. Pera. Eu tô com 100% de sanidade. E agora vamos torcer pra que apareça novamente o chá do doutor, porque eu bebi sem querer. E o Barney também. Você pegou um problema. Vai atender. Deixa eu ver seu rosto. Belo rosto, né? Eu dei o cabelo diferente de você. Seu bigode diferente de você. Aliás, também. Gente, essa Makuma eu não conhecia. Essa Makuma eu não conhecia, deixa eu chutar. Ai, um bicho saco. Oi, moço, tudo bom? Eu tô com sanidade de 100%. Eu vou tomar café. Cara, amiguinho, olha a minha afinidade. A minha também. Meu filho! Peraí. Não, cara, você acredita, gente? Que uma vez o Gustavo foi atender o Rachel, ele matou o Rachel. Eu vou entender sobre isso. Eu vou atender meu filho. Gente, olha que bonitinho. Porque é o seu filho, né? É o seu filho. Um é roxo, outro é preto. O pai dele é preto. Se me perguntar quem é o pai. Eu não sou nada seu. Ai, vai te catar, vai. Seu pai é? Não, só por causa do pai dele, é? O pai dele é a anomalia preta, ó. Vai atender. Ó, nós NPC. Vamos, filho, vamos. Vai pra lá. Você tá querendo dizer do Perseguidor. Mas não é irmã dele? Então, acho que a gente não deveria falar coisa que a gente vai ver depois, né? Então, vamos fingir que eu não falei que a Ratina é pai dele. Eu sei que a Ratina é irmã dele. Meu Deus, você tá fudido. Nossa, desculpa, gente. Perda. Dois amarelos e o... Nossa, a professora já ensinou que isso não era palavrão, né? Que isso era jeito de falar. Ah, não, ela falou que desse não era. Tá bom, meu filho, vai se recuperar aí. Fique bem. Não, eu completei uma conquista de 25 pacientes. Oi, teu irmão, Gustavo? Eu recomendo você não atender o marrom. Tá na recepção ainda, não... Gustavo. Tá, eu não ligo mais.
Pronto. Olha, você sabia que tem como você pegar a pistola e atirar nos outros? Sinceramente, não tô muito afim de responder isso, não. Tá bom, vamos atender esses pacientes aqui. O irmão do Gustavo, né? Como você diria, esse dele. Elegância tem também. O sorriso nos faz bem. Ela é uma princesa. Mas só que precisa de raio-x pra saber que ele ficou. Nossa, exatamente. Valentina, você sabe essa Valentina, das Valentinas de mil Valentinas, infinitas versões de Valentina. Gustavo, com todo respeito, mas você deixa calar a boca de vez em quando é uma boa pessoa. Brincadeira, amiguinho, pode falar o que você quiser. Pariu. Vai! Peraí que eu peguei o medicamento errado. Nossa, quase que eu matei um agora. Para! Eu tô... Não, eu tô fazendo cirurgia, o bicho vai atrapalhar, mano. Mano, são quantos negócios? Já ouvi umas 3 vezes esse som. Ele matou o paciente, por acaso? Não, ele quase me matou. 2 vezes? Assim, 2 vezes. Ah, tá, o barulho foi dele rugindo, esqueci, perdão. Tá, esse aqui agora. Nosso amigo. Agora eu tô ficando paranoico. Paranoico. Bom que eu tenho 10 de café. Eu ganhei 10 de café. Eu quero café. Não é 30? Opa. 5 crianças querendo brincar. Não posso falar. Querendo brincar. Você as brincou. Você as brincou, não. Você as adotou. Sem explicar. Não. Sem hesitar. Sem mesmo pensar. Ah! Gente. Ah, mano, tem questão de passeio, tá? Eu esqueci, né? Eu esqueci do seu irmão, perdão. O médico está chegando. Você só vem e some. Você vem e some. Tá aqui. Cara, vai, tu presta atenção que eu vou ficar aqui no check-in, ok? Vai. Tá, Não, na câmera. eu tô na câmera. Você tá na câmera? Tô. Vai me dar o vídeo. Pera aí, eu vou ver quais são os bichos. Tá, o laranjinha. Eu sei quem é a demoníaca. Joga isso no lixo. Eu tinha que ganhar. Eu tinha que ganhar a conquista. Quem é, Gustavo? Tá, vai. Como que é a cor daqueles lá que você falou? É o laranjinha. Tinha 2 laranjas. Ah, eu vou fazer na sala 2. Eu tô fazendo já, Gustavo. Vai fazer o 4. Falta só na sala 2. Ah, tá, era 4, perdão. Eu estou uma coisa de cabeça. Pronto, fui o Thiago. Ervas medicina. Remédio, tá? De medicina que não é. É o laranja da sala 5? Eu não sei, então não é laranja. Meu? Pronto. Não, não é esse que é pra matar. Você viu na sala 5? Ó, esse aqui, vai. Esse? Não, cadê? Esse aqui, ele tá nos olhando. Ou é esse ou é aquele, rapaz. Na sala 5 tem um... Que seja. Acertei! Por que será? Porque você é um amigo de Ivo que me ajudou. Antigamente nós também salva de outro jeito. Você tem coisa vermelha aqui no inventário. Cirurgia foi
que ele tá com sucesso. Ah, vamos ver, tá bom. Tiros e pau. Gente, desculpa se o áudio do Gustavo uma hora ficar bom, outra hora ficar ruim. É que eu tenho que toda hora ficar mudando o lugar do celular. Eu ouvi. Ah, mano, eu vou morrer de tanto café, cara. Eu só perco café. Gustavo, então, Eu perco muito café. vai lá salvar a pessoa. Tem uma pessoa na sala 7 que vai morrer. Pessoal, Uma pessoa na sala 7 vai morrer. Gustavo, que pessoa. Porque eu vi ele andando. Eu, sinceramente, não vou nem chegar perto de lá. por quê? Não. Oi, médico infeliz que não fez nada pra nos ajudar. Ele avisa você correndo. Né, seu cagão? Só Por favor, dá o nosso salário em dobro. você vai dar o nosso salário não. Por enquanto. Ah, te lasca. Aí por que você não viu um soldadinho? Nada. Top secret. O que é esse top secret? Fala real, acho que eu vou pegar esse chá de criança. Oi, Gustavo. Não, você atreve. Esse aqui é quanto? Não, eu vou comprar o de 5. Ei, nada. Você não... Gustavo, não atende esse azulzinho. Nem dê água pra ele. Exatamente. Não dê nem água. Tem uma foto do... Ah, não fala. Do Dr. Harlan comendo um humano? Não tem nada a ver com isso, ok, Valentina? Valentina, toma cuidado, vai ter o perseguidor. O perseguidor é feio, tal. Ok. Ai! Oh, neguinho na parede! Peraí, não joga ele fora, eu quero a conquista. Mas também tem a conquista. A conquista é você ser atacado por ele. Ih, Oi, Barney, toma meu café. não tomou. Quanto de você deve comer, não? 89. Quanto de 51? Perdão, o próximo café que eu pego. Pega, pega. Tá certo, tá certo. Cara, que belo nome. Patas de Taro. É, Taro é um nome até bonitinho, comparando com esse jogo, acho que do Japão ou coreano. Gente, ignorem isso que acontece toda segunda na minha tela. Tem uma... Eu preciso de ajuda. Gente, se vocês verem que eu tô começando a falar um jeito estranho, é por conta que eu esqueço que eu tô gravando. Cara, onde vocês estão indo? Meu filho! Meu filho, meu filho, meu filho, meu filho, meu filho, meu filho, meu filho. Meu filho, não. Tá que vocês ele em você. Que voz é essa? Rachel, que voz é essa, meu filho? Vai atender o ser humano? Mas espera um pouco, cara. Eu vou com você, filho. Gustavo. Eu consegui a conquista. Cara, você sabe o que eu vou fazer com você depois, né? Eu já fiz toda a potencial. Se eu conseguir uma arma ali, Gustavo. Se eu comprar uma A, você sabe bem o que eu vou fazer com aquela A. Se você comprou uma A? É. Foi mal, Valentina, que meu celular tá... Meu celular, né? Meu áudio. Uma A. Uma arma? É que o YouTube odeia arma, sabe? Então eu prefiro falar A. Não, uma... Qual é o nome? Uma 38, né, Valentina? Isso sou eu e meu amigo tentando censurar uma palavra. Quer? Isso sou eu e meu melhor... Desculpa, gente, não sei se deu pra entender, porque meu amigo perguntou o que, então... Uma AMMA. Gente, isso sou eu e meu melhor amigo tentando censurar uma palavra. Calma, bicho, calma. Ok, Valentina, meu nome é melhor amigo. É, sim, seu nome é melhor amigo. Amigo. Meu amiguinho Gustavo, gente.
Esquece, o nome dele é o Gustavo, e eu tô tentando separar uma palavra. Separar não, censurar. Gente, quando eu vou tentar falar rápido, eu viro o Alonso. Patas de Felipe. Eu atendo os pessoal, ok? Quarto. Ui! Vai. Cagaram. Eu ouvi que cagaram. Cagaram? Cara, eu juro que eu ouvi aquele somzinho do negócio verde. Cagaram. Bom, estão parecendo normais. Gente, depois que a gente já tá em um turno bem alto, eu vou tentar fazer um truque que eu vi no vídeo, que é deixar a janela fechada pra conseguir mais dinheirinho no jogo. Eita, cringe. Ele ficou o paciente tratado. Riquiano. Tipo, o paciente tratado não vai mudar a quantidade nenhuma, mas vai aumentar que eu rejeitei anomalias. O que? Nossa. É que tem uma estratégia, que se você deixar a janela fechada, e se você ir rejeitando várias pessoas, você vai acabar rejeitando várias anomalias. Ou seja, vai dar din-din. Rosa, amarelo, vermelho. Jurava que era o barulho do vermelho. Jurava que eu tinha clicado errado. Se vocês querem gameplays mais longas, eu posso tentar gravar. Mas, especificamente hoje, eu só vou gravar até o Barney se esconder aqui. Por conta que tá tarde. Deixa eu atender logo essa pessoa. Gu, vai fazer a cirurgia? Visão maravilhosa, né, gente? Vai. Por quê? 11 Robux. Eu não vou comprar, não. Eu tenho Robux? Tem, mas é uma micharia de Robux. Cara, como é que uma pessoa cega vai conseguir jogar esse jogo? Então, vamos ignorar o nosso papo. Zero. Nossa! Minha mãe já veio falar, isso é uma dieta pra você? Porque eu sou... Não. Não. Uma melhoria. Oi, direto, velho. E quanto eu poderia estar economizando esse dinheiro? Meu filho, meu filho, meu filho, meu filho, meu filho. E quando eu poderia estar economizando dinheiro pra comprar uma A, eu gastei dinheiro fazendo melhoria. Pro trabalho do Gustavo, né? Porque ele que atende pessoa. Calma, moço. Eu que atendo pessoas? Você faz tratamento. Então, né? Vamos tratar meu filho aqui. Tratar não, assim, eu vou tratar também, porque eu não confio no tio dele. Gente, eu até confio no Gustavo pra fazer isso aqui. Depois que ele matou o Rachel, eu não tenho tanta confiança. Depois disso, vai ter alguém? Não. Então, Tá, pode ir lá tratar ele dessas vezes. Minha família não sabe que estou aqui. Que família? Brincadeira, Rachel. acho que ele não tem tempo. Você acha? Imagina, ele na verdade, ele é o pai. Entendeu? Que? Tipo assim, Só imagina, Valentina. eu vou dar uma referência meio pesada agora, mas já que ninguém vai reconhecer, e eu acho... Eu não vou falar porque eu tenho quase certeza que essa menina deve assistir meu canal, mas eu ia chamar ele do nome de uma das meninas da nossa sala. Pikmin. Não é... A Pikmin, ela tem pai, Gustavo. O que foi, vai? A Esther, ela tem pai. É que eu ia chamar o Rachel de uma pessoa da nossa sala, né? Essa pessoa, ela não fica mal quando a gente fala sobre o pai dela, só que... Não sei se ela me assiste ou não, ou seja, eu vou preferir não falar. É quem? Não. Nossa, né? Ninguém, você acabei de falar que eu não vou falar. Gente, então eu vou jogar até o Barney no slime. Gente, amanhã se você... gente, amanhã, se vocês quiserem que eu faça uma gameplay mais longa, tipo, chegando, pelo menos, até tentar fazer o final da slime lá. Se vocês querem que eu tente fazer isso, falem, pelo menos, porque nem que seja uma pessoa que veja esse vídeo, que seja a minha amiguinha Alicia. Mas, sei lá, comenta ou curte, ela fala se gostou. Nem que seja a minha amiga Alicia, vendo?
Então, amigo, a sua foto é tão bela. Seus olhos me alucinam, sabe? Aconteceu, mano. Depois eu te conto. Não tá bem, não. Gente, isso é minha mãe falando, tá bom? Eu sempre errando a câmera. Deus, o Pro Gamer, calma. Não, minha sanidade não está boa, Gustavo. Para de cagar. Ah. Mas então, gente, eu acho que logo logo nossa gameplay acaba, né? Cara, por que você não larga esse taser, Gustavo? Ignorem essas palavras que vocês ouviram e vocês ficam conversando, mas... Gente, as cadeirinhas. Não, a primeira vez que tá vazio aqui, né? Que barulho foi esse? Aqui tem Camelo Médio agora? Gustavo, sabe, agora você poderia, por favor, pegar seu extintor de incêndio e tacar naqueles bichos? Como é? Tem muito aí? Tem 2. Eu vejo que eu tô fazendo cirurgia. Na sala de cirurgia que eu tô falando. O Gustavo confundiu a sala. Ô, gente, aqui no meu inventário, olha aqui. Pai, filho, mãe, cadê a mãe? Brincadeira. Eu tô ouvindo uns barulhos. Cadê o outro? Vá. Eu acho que o outro tinha me atacado, eu acho que ele sumiu, então. Gente, se algum paciente morrer... Ou, não, falei errado, desculpa. Se algum paciente, ele desmaiar, eu vou tacar ele no lixo. Vermelho, verde, amarelo, amarelo. Vermelho, verde, verde, amarelo. Ele falou verde, verde, verde. Essa mão aqui é minha. Cara, é incrível como um raio-x fala que ele tá com febre. Yes, yes. Como dá pra ver, meu amiguinho é bem normal. Alguém sabe qual que é o cápsula mais próximo pra internar uma pessoa? Sua sanidade é importante. Se você atingir... Nossa. Nossa, já estamos no turno 7. Esse morte da aminais? Animais. Bom, né? Bom dia, moça. Nossa, esse aqui que eu preciso muito. Gustavo, compra esse aqui, ó. Nossa, Gustavo, compra do meio, Gustavo, vai te ajudar. Eu tô primeiro. É pra você arrumar a câmera. Gustavo, Tá arruma... bom, aqui eu estou completamente indefeso. Mas eu não. Eu sou melhor que você. Eu só não taco porque isso aqui é muito precioso. Quê? Você não taca porque isso aqui é muito precioso pra gastar com você. Brincadeira, Gustavo. Quanto de insanidade que você tem? 70. Nossa. Falcões de canela? Ótimo nome, moço. Quanto de sanidade você tá? Vai tomar tu primeiro. Quanto de sanidade você está? 41. Não, 47. Bebe. Não. Se você não beber, eu vou te eletrocutar. Tá recruta. Ai, meu filho! Gustavo, bebe. Eu tenho 2 cafés no meu inventário, Gustavo. Dá pra você tomar? Eu
Oi, filho. Dá uma saída desse café. Nossa. Eu tô com 67. Não por muito tempo. Ah, então ele é recrutar. Duvido você me recrutar, ok, Valentina? Vai lá, filho, já te atendo. Ah, ele tira 50 segundos. O vídeo já vai partir pra 1 hora. Eu vou confiar o seu atendimento no meu filho. Gengibre branco. Gengibre branco. Eu duvido tu recrutar eu. Eletrocutar. Eletrocutar. Electro... Tá bom. Recrutar. Eletrocutar. Tucu. Tucuna. Nossa, moça, você jogou essa foto no lixo, amassou, alisou ela de volta e me deu? Como assim? Deixa eu ver. Você parece que você imprimiu isso aqui na TV da minha avó. Deixa eu ver. O feijão já tá pronto. Quer mais? Vou falar. É coisa, é só pra ganhar conquista. Não tem conquista, porque eu queria que não tem por querer. Não, Conquista, Valentina? sim, animal eletrocutado. Tô zoando, Iago. Animal eletrocutado a gente perde 2 de sanidade. 2. Valentina! Cara, de novo, você tá metendo essa foto aonde? Sem comentário. Não. Gente, perdão. Ô, bigodudo, vai atender os pacientes. Você atendeu meu filho? Já faz tempo. Então vai atender aqui lá na cirurgia. Se sucia. Toma café. Júnior! Mãe, tem café. Tá vivo! Meu filho! Gente, meu filho, olha meu filho, que lindo. É uma rata azul. Tem nem uma amiguinha, Vitor. Também é meu filho. Demorou demais. Vagabundear é uma coisa que eu faço enquanto o Gustavo tá trabalhando. Mas vai lá. Azul. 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 Vamos editar porque eu não estou morta. Maple e Grip. 2 amarelos. Ô, Valência, Oi. Ele é o tio, brincadeira. eu e tu é tu. Nós somos nós. 2 vezes. Gente, como eu falei, eu não sei se eu vou conseguir cortar algumas partes desse vídeo. Ou seja, provavelmente você vai ver esse vídeo meio acelerado. Gente, meu imenso tá dormindo. Cadê minha baleia? Cadê minha baleia? Brincadeira, gente. Minha cachorrinha. Todas as câmeras operacionais. Cara, você vê como se eu compro várias vezes conseguiu fugir? Eita. Gente, que demora nesse turno, né? Sobre o que eu falei, acabou.
Eu consegui um pouquinho de dinheiro. Eu compraria muito. Só que meca não tenho como comprar. Nossa, esse sorriso é muito lindo. Bom que eu tava com mais de 80. Diferente de alguns. A Valentina. Uma pergunta. 80%. Que você perca a oportunidade? 82%. É que, naturalmente, você perde um por... Barney! Você perde um por estresse no trabalho. Só que você perde em dobro, né? Porque você é psicólogo. Nossa, ele falou meu nome. Quem queria minha amizade? Ó, meu nome é esse aqui. Eu sou Valentina. Nunca pensaria. Nossa, Valentina, quando vier 3 altão lá na loja, você vai ver. Eu só dei o troco toda vez que... Você me executou uma vez. Nossa, que foto linda, Barney. Você é maravilhoso. Você deveria ser modelo. Gustavo, você me executou 2 vezes a mais do que eu de eletrocutei. Quem falar a verdade é... Gente, vamos ignorar pessoas. Bora terminar aqui, ó. Tá bom. Sempre foi tão... Pá. Gente, o que tá acontecendo com as luzes? O Dr. Harlon não pagou energia. Não pagou a conta de luz. Eu olhei a câmera bem naquele momento, né? Senta. Bom dia, Barney. De novo? Se você pedir um café, Barney. Valentina, não tem café. Você não quer chá de menta? Eu tenho café. Eu tomei café. Ah, Gustavo. Mas você pode esperar. O Gustavo tinha o café, ele bebeu o café. Nunca foi por querer. Barney, então, você vai ter que esperar uns 65 segundos. 77. 48. Ah, ele tem um tempo, ok, vai. Você sabe quanto tempo? Barney, só aguenta um tempinho aí, por favor. Eu aprendi a pior forma. Eu sei. Cara, seu sorriso, seus olhos. Ai, que dente lindo, moto. Gente, você mostra com alguma coisa no corpo. Meu filho, hoje você vai ser atendido ou você vai ficar aqui com a gente? Hoje eu vou ser atendido. Filho, Na verdade, eu quero conversar. é com... Por que tá atrás de você? Você é uma peste. Ele dois, eu estive pensando e eu quero te pedir um favor. Um bisturi. Um presente nada ilegal. Mano, você já quis um bisturi? Não, Gustavo, agora vamos calar a boquinha. Rachel, gente, meu filho é muito lindo, não? Gente, sabia que minha cunhada trabalha no hospital? Você tem isso?
Gente, eu acho que era. Eu não sei, eu não tenho certeza, mas do que eu já ouvi, minha cunhada ela trabalha na recepção de um hospital. Eu acho que é na recepção, eu sei que ela trabalha no hospital. Agora eu não sei onde. O vídeo já vai dar uma. Aí é pressa e apressado. Não, ele não vem pra ser atendido, ele vem pra conversar. Meu filho, isso é muito lindo. Olha aquela fotinha. Eu sou você. Gente, se colocasse um A, se colocasse um A ali, seria o sobrenome da minha prima. Tem que arrumar alguma câmera. Valeu, daqui a pouco a gente vai ter que sair, né, mano? Aham. Gente, quando o Barney entrar aqui e ele for embora, o nosso vídeo vai acabar. Porque praticamente entre aspas, teste. E logo logo já vai ser meia-noite. Nossa senhora, a nossa ligação já tá 1h40. Gente, a gente tá em ligação há bem mais tempo do... Amigo, algo aconteceu. Doutor Hack. Você tem... Óbvio. Olá. Não ligue para mim, só estou descansando. Turno longo. Quer um chá? Todos estão longos ultimamente. Gustavo, continua fazendo esse atendimento que eu vou conversar com ele. Eu gosto de sentar com um chá de menta em noites como essa. A única coisa que me acalma mais. Está muito quieto. Está quieto essa noite, muito quieto. Algo terrível aconteceu aqui há muito tempo. Eu não vou te aborrecer com isso. O policial tá que chegou. Pode fechar a janela na cara dele. Havia outros antes de você, antes de tudo isso. Peraí. Eu quero ver a cara do Barney. Gente, ele tava contando, o Gustavo não leu, mas ele tá falando da irmã dele que desapareceu. Eu não vi. Gente, olha como ficou o Barney. Gustavo tem... Ah, tá, os dois estão ali. Parte de mim que nunca voltaram. Bom dia, Barney. Tchau, Barney. Bom dia, Barney. Tchau, Barney. O que restou de mim? Bom, de qualquer forma. Eu trabalho para eles agora. Eles quem? Tá em inglês agora, gente. Eles não ligam sobre o final. Quando a pesquisa estiver pronta, tudo vai ficar melhor. Não há mais pacientes. Não há mais noites como esta. Você vai ver. Todos vão ver. Gente, consegui deixar pra ele. Agora, posso escolher sobre qual assunto a gente pode pedir. A gente pode falar o que ele sabe sobre... Não sei o que é isso. O que ele sabe sobre a Liz. O que ele sabe sobre o Barney. E o que ele sabe sobre o Rachel. O que ele sabe sobre o Rachel? O Rachel é um bom amigo. Só isso? Gente, eu não vou traduzir em exato o que ele tá falando, mas eu vou resumir. Que ele tá falando que o Rachel não tem uma casa
E ele já encontrou ele na rua. E teve que chamar uma ambulância pra ele. Ó, que ele tá falando que ele dorme na rua, ele mora na rua, ele não teve amigo. E ele vem muitas vezes no hospital para ficar com pessoas conversando. Nesses últimos tempos ele não tem visto muito ele. Suspiro. Eu quero... gente, é só uma pergunta que você pode fazer pra ele. O Grêmio continua falando suspiro e o 3 pontos. Chave. Onde que é a sala mesmo? É a 2? Onde será? Eu não lembro. Gente, eu não tô vendo. Aqui, ó. Ah, tá, é assim. Esse é papi? Eu acho que não é a 5. É a 5. Abre. Oxe, tá falando que não é a chave. Ó, Ih, como assim? Tá falando que não é a chave, Gustavo. Você tá clicando de verdade? Você tá mentindo. Ele tá zoando com a minha cara. O experimento foi um sucesso. A sombra agora vê tudo. Então ela é o Stalker? Ai, que bonitinha, gente. A ratinha, irmã do meu filho. Falando no Stalker. Gente, esse vídeo vai terminar. Bom, agora a gente ganhou uma nova máquina de café do Barney. E bom, gente, eu vou chamar aqui o Gustavinho, Gustavo Mimingue. Bom, foi isso o vídeo. Se vocês querem mais um vídeo de Animal Hospital, falem ou curtem o vídeo, por favor. E falem para as pessoas verem ou vejam mais de uma vez. Então foi isso. Tchau, rapositas. Quer falar tchau, Gustavo? eu sou o senhor caranguejo. Dá um like, senão eu vou te esquartejar. Arrancar a cabeça da sua família. Não vou deixar barato. Que isso, senhor caranguejo? Tá bom, gente, tchau. Peguei a referência. Eu assisto.